Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Estou trazendo aqui mais uma novidade para vocês. Uma TV aqui que dá um problema de barramento de LED, que é a TV da marca Samsung, modelo 1M. Filma aqui, por favor. Pode vir, pode trazer a câmera aqui, aponta para cá, ó. Vai trazer a câmera. Traz a câmera aqui, aponta aqui. É modelo 1N. Pega o foco aqui. Um N49K5300. Essa TV aqui costuma queimar muito barramento de LED. E eu vou estar mostrando para vocês aqui de uma forma bem prática como fazer para trocar. Essa aqui é a primeira TV desse modelo que vem para mim, mas vou mostrar para vocês que não tem nenhum mistério. Essa TV aqui aparentemente não é difícil de abrir, não tem parafuso, mas não é difícil. E vou estar mostrando para vocês aqui com o intuito de quem está com essa TV em casa, tem um pouco de habilidade de estar abrindo a TV, tá você mesmo trocando para não ter necessidade de levar uma assistência técnica. O material tem que ser trocado, esse aqui que é o barramento de LED, é o par no caso, o kit se contém duas barras dessa. Já vende desse jeito aqui e já vende também com a canaleta de alumínio, que eu vou estar mostrando mais à frente para vocês. Vocês podem estar optando para comprar com a canaleta de alumínio, que fica mais fácil para trocar. Aqui nesse caso eu vou ter que tirar a canaleta de alumínio, tirar o barramento de LED, que eu vou mostrar mais à frente, e tá colando essa barra aqui no lugar da outra, né? Que tá queimada. Aqui eu já abri a caixa, né? Chegou agora no Mercado Livre. Já conferi, tá tudo certinho. Eu vou estar abrindo a TV agora mostrando como é que faz para vocês estarem fazendo a mesma coisa. Primeiramente, galera, tem que soltar a tampa dela para desconectar a placa TCON, para poder conseguir tirar o display. Então vocês podem estar usando uma chave de fenda. Nesse caso aqui eu vou usar essa espátula aqui que eu tenho, né? De dentista, que eu acho melhor. Então tem as travinhas laterais aqui. É só estar identificando onde está as travinhas e está fazendo a alavanca com a espátula. Embaixo também tem travinha, tem as cavidades aqui, ó. Vou estar enfiando a espátula, também fazendo uma alavanca. Bom, soltou a tampa, só levantar e tirar. Tem a tampa ali na outra bancada. Aqui a TV está bem suja, galera. Eu vou passar só uma trincha ali para tirar esse excesso da poeira, para quando a gente for desmontar ela, evitar que entre poeira dentro da tela. No final, vou fazer uma limpeza completa dela. Então aqui agora eu vou estar, pode focar aqui por favor, chegar mais perto. Agora eu vou estar tirando aqui a travinha do cabo de vídeo da placa TCON, para poder a gente conseguir tirar a tela. Então eu vou puxar essa partezinha preta aqui, ó, puxei para baixo. Vou pegar o cabo aqui e vou dar uma sambadinha nele e puxar para fora. Tirar outra travinha aqui, ó. Puxei outra travinha. Puxei o cabo, tirei também. Aqui também tem um sensor, galera, da moldura. Eu vou ter que também desconectar esse sensor aqui. Então, para isso, eu vou tirar o alto-falante para conseguir acessar o sensor. Tá tudo em caixa, bem simples. Desconectar aqui o alto-falante. Também tem uma travinha. Tirei.
e vou desconectar o cabo aqui do sensor. Pronto, desconectei o cabo do sensor. E também para mais para frente não me atrapalhar, como é a primeira vez que estou tirando, desmontando esse modelo de TV, vou tirar o outro alto-falante também, que ele pode me atrapalhar mais à frente. Agora eu vou colar a fita que prende a placa driver da tela. Colar todas elas. O intuito de abrir aqui é para deixar a placa driver da tela solta, galera. Aqui também. Porque pra gente chegar no barramento de LED, a gente tem que abrir o painel todo. E eu notei que tem um parafusozinho. Aqui, galera, pra gente tirar ele. Tirar esse aqui também. Eu acho que consegui tirar a moldura. Bom, aparentemente, galera, agora é só virar a TV e soltar a moldura. Vamos lá, vou virar a TV aqui agora. Com a tela pra cima. A intenção do vídeo, galera, é mostrar o passo a passo, sem cortar o vídeo. Para mostrar como que faz desde o início até o final. E se eu tiver dificuldade em alguma parte, eu vou passar a dica para vocês para não ter nenhuma dificuldade. Mas aqui agora. Bom, vou tentar usar a mesma espátula. Depois eu tenho que pegar uma outra mais fina. Ó, vou destravando aqui a moldura. Destravei aqui desse lado. Destravar agora desse lado aqui também. Vou dar uma puxadinha, galera, para abrir uma cavidadezinha para enfiar as patas. Vocês têm que ter cuidado com a tela, galera. A tela aqui é a parte mais sensível da TV. Se quebrar dela, já era a TV, não compensa mais o conserto. O defeito dessa TV, galera, é o seguinte: ela liga, ela dá som, né? Sai o som da programação. Mas não tem imagem. Se for olhar aplicando uma luz na tela, uma lanterna, ou a luz do dia, né? A lanterna do celular, se for botar, tem que botar próximo da tela. E vem uma imagem no fundo, como se fosse um fundo atrás minha, né? Aparecendo no fundo. Esse é o problema, é o defeito no barramento de LED. Isso acontece toda a TV desse modelo. É basicamente como se fosse, como se você estivesse trocando uma lâmpada da sua casa que queimou. A lâmpada, um dia ela vai queimar e você vai ter que trocar ela. Só que na TV a gente tem que abrir a TV toda, né? Mas se não tem luz gerando atrás do display, né? A gente não consegue ver a imagem que o display está reproduzindo. É preciso dessa luz, iluminação que é aplicada atrás do display, que é chamado sistema de backlight, né? No caso é luz atrás, né? A luz atrás do display. Pronto, tirei a moldura. Tirar a TV aqui de novo. Agora eu solto essa partezinha. Então, se tem alguma coisa que ainda segurando, soltou. Beleza. Uma placa atrás, cuidado, não puxar. Acabei de ver aqui, ó, a placa daí ainda tá agarrada na fita aqui, ó. Vou botar ela na posição. Vou puxar essa fita aqui de baixo. Pronto. Totalmente separado. Tirei a moldura. Placa drive, galera, tem que dar uma levantadinha aqui, ó. Ó, pra tirar ela da. Dentro da caixa da TV, dentro do gabinete. Agora o que eu costumo fazer aqui, galera, aqui sempre fica a poeira acumulada, pra... Bom, galera, a câmera aqui acabou pausando aqui o vídeo, continuar da parte onde parou. Então vou tirar aqui a poeira da tela.
Pronto, aqui agora, galera, vou usar dois ventosos. Vou pegar aqui na bancada. Eu já deixei uma toalha limpa na outra bancada lá. Vou mostrar pra vocês como é que eu faço pra tirar a tela. Aqui eu vou usar duas ventosas simples. Vocês podem estar utilizando aí outro método, que é enfiar no cartão de visita aqui por baixo da tela, levantando. A parte de cima também, pra criar uma brecha pra conseguir enfiar a mão pra tirar a tela. Aí dessa forma aqui é muito mais prático. O que que eu faço? Aqui eu vou usar só uma ventosa, na verdade. O que eu faço? Eu venho com a ventosa, eu coloco ela aqui embaixo, dou uma levantada e pego aqui, ó, com os quatro dedos. Eu não pego só com o dedo, porque vai fazer muita força em um ponto só. Então eu pego com quatro dedos aqui, só na um pouquinho embaixo da tela, na quina, né? Para não meter a mão no verso da tela, para não ficar com a digital na parte de trás da tela. Agora na parte de cima, bota a ventosa também, dá uma levantadinha, também pego quatro dedos. E dou uma levantadinha aqui, ó. A tela ela tá um pouquinho grudada na moldura, galera. Então vou ter que recuar de novo a tela. Vou ter que fazer um outro procedimento com o cartão de visita. Bom, então o que eu vou fazer? Cartãozinho de visita aqui, ó. Vou dar uma levantada na parte onde a tela tá grudada. Vou passar ele aqui, ó. Bastante cuidado com esses cabos flat aqui do display, que é muito sensível. Vou passar aqui o cartãozinho para tirar essa cola. Essa cola, pessoal, eu fio o cartão e depois puxo ele cortando para fora. Para quê? Para não empurrar a cola para trás do display, para não sujar o display. Senão depois tem que limpar o display da parte de dentro. Então, fio o cartão, passei lá, encostou na cola. Muito cuidado com os cabos. Eu venho puxando ele, ó. Ó, enfio de novo e venho puxando. Ó, enfiei de novo. Puxei. Pronto, separei. Vou conferir se em cima também tem óleo. Não, em cima não tem. Agora eu vou puxando aquela parte onde eu tava. Vou pegar a réguazinha pra fora. Vou levantar aqui. Venho aqui com os quatro dedos. Aqui também e puxei aqui, ó. Com cuidado para a placa verificar se a régua soltou no lugar nenhum. Não pode fazer força nessa plaquinha, é muito sensível. Tirou a tela, agora eu vou repousar em cima da toalha limpa que eu já coloquei aqui. Pronto, galera, essa parte aqui é a parte mais arriscada. O resto agora é bem tranquilo. Pronto, está em segurança a tela. Agora a gente vai tirar o sistema do backlight. Olha aí, pode ficar nem meio. Então, tirei aqui a borracha, né, que amortece a tela, onde a tela fica. É bom fazer, galera, com a mão limpa também. E de forma alguma encostar nessas películas brancas, porque essas películas brancas tem que ficar limpa. Um branco impecável, senão isso pode influenciar, pode não, vai influenciar na imagem. Não diretamente na imagem, mas a luz ela vai ficar com uma marca, né, de onde você encostou a mão, de onde você sujou, e isso vai refletir na imagem. Então aqui agora, galera, o que eu fiz? Eu peguei com a pontinha do dedo na borda, não tem problema você pegar aqui na borda nessa pontinha, porque ela tem mais ou menos meio centímetro que nó. Não interfere na imagem, fica para dentro. Eu peguei a chapa de acrílico de baixo, que é a chapa mais grossa, que sustenta as demais, as mais finas de cima. Peguei aqui, ó, tirei e vou botar essa película, galera. Aqui nessas cadeiras, é meio que uma adaptação aqui minha, porque essa cadeira aqui ela não suja a película e eu consigo travar ela aqui de uma forma bem segura. Então tá travado ali. Agora, pessoal, pode filmar aqui agora, por favor. Agora eu vou ter que tirar essa película do fundo, do backlight. Deixa eu ver aqui comigo se vai ter necessidade de tirar. Eu tenho que tirar agora, galera, essa canaleta aqui, ó, pra descolar a barra de LED. Vamos ver como que eu vou fazer.
Só não vai nem precisar tirar a canaleta. Ser mais tranquilo ainda. Pode continuar filmando. Eu vou usar uma espátulazinha. Espátulazinha aqui, ó. Pra tirar a cola aqui da barra de LED, ó. Passar bem fácil, pessoal. Isso aqui não precisa ter tanto cuidado também, porque já é uma barra velha, danificada. Talvez tenha queimado só uma, galera, mas eu vou tirar, vou trocar as duas. A gente pode, tô vendo aqui, ó, galera, ó, tenta pegar aqui, ó, parte preta, ó, onde o LED queimou. Aqui, ó, o LED aqui queimou, ó, tá preto. Os LEDs aqui estão bem, ó, outra parte, outro LED queimado. E mesmo, deixa eu tirar aqui a conectorzinho, filma aqui o conectorzinho. Tirar lá o conectorzinho para liberar a barrinha de LED, ó. Só apertar a travinha aqui e puxar, galera, ó. Todo conector sempre tem uma travinha, é só você identificar como é que é o mecanismo dele. A travinha dele parece que é apertando para dentro, isso aqui, ó. Na lateral, ó. Aperta aqui e puxa. Ó, vocês podem ver, ó. Pode afastar aqui para não perder a qualidade. Opa. Aqui, ó, queimado aqui, ó. Não sei se dá pra ver direito na câmera. Bom, mas vocês vão ver que tem umas partezinhas pretas estouradas aí, tostado. Já é a confirmação que a barra de LED está ruim. Agora eu vou tirar a segunda, pessoal. É bem rápido. Aqui se eu não estivesse mostrando pra vocês, eu fazia aqui mais ou menos a metade do tempo. Só pra quem já tem prazo, pra quem também já trabalha no ramo, pra quem tá dica aí, é bem rápido pra trocar de barra de LED dessa TV, até mais rápido do que eu imaginava. Tirar a segunda barrinha de LED, apertou a travinha aqui, puxou. Vamos ver como é que tá o estado dessa. Essa aqui, galera, parece que tá boa. Parece que foi só outra que queimou. Essa daqui eu vou até guardar. Nível de depois de testar, ela é de alumínio, galera. O corpo dela você pode estar desamassando depois. Depois eu vou desamassar ela e vou guardar. Bom, vou botar aqui no lado aqui. Eu reparei também que entrou sujeira dentro da tela. Bastante sujeira aqui, isso não é normal. Se a tela certa, ela fica bem dedada. Vou ter que dar uma raspadinha. Raspadinha nessa cola aqui, que tá aqui dentro, para não ficar ressalto quando for colar o outro. Que elas, se elas são iguais, porque pode ter lado, ó. Não são iguais. Então, que ver aqui o sentido. Bom, seguindo o sentido, isso aqui é da direita, essa é daqui. Não. Então, ela vai ficar de cabeça para baixo, então essa é daqui. É isso mesmo. Então eu vou conectar primeiro, porque depois para conectar fica mais difícil. Bom, pessoal, qual vai ser a referência aqui do da onde eu vou começar a colocar ela? Porque ela sobra um pouquinho de um lado. É, eu vou começar
Tô tirando a fita aqui, ó, a película da fita dupla face. Isso aqui já é uma fita dupla face térmica, que ajuda a transferir a temperatura para a canaleta. Então, galera, eu vou aproveitar esse limitador aqui, ó, o final da canaleta de alumínio, para alinhar com a barra. E vou colocar aqui alinhado com a barra, com a canaleta, aliás. Coloquei ali, galera. Agora eu só vim pressionando ela com a canaleta. Não, só conferir aqui, galera, o tamanho, se é esse mesmo. É, o tamanho é esse mesmo. Agora eu vou fazer a mesma coisa com essa outra aqui. Fita. Se vocês comprarem com a canaleta, mas sai um pouquinho mais caro, só que fica mais prático. Só que eu acho que nem vale a pena, galera, que foi até mais prático do que eu imaginava. Pronto, coloquei ali. Ali lá, só vim apertando. Pronto, já está instalada a barrinha boa no lugar. Agora o que eu vou fazer? Eu vou tentar ligar a TV. Vai passar um sensor, mas vou ver se eu consigo ligar. Eu consigo até botar o sensor aqui, ó, encaixar ele caso precise. Agora eu vou ligar ela para tentar fazer um teste, ver se as barras vão acender normalmente. Então encaixei o cabo de energia e a tomada de força. Ela não está com comando para ligar automaticamente, porque ela foi desligado no controle remoto antes de ser desligado a última vez. Então vou conectar aqui, galera, o sensor só para conseguir ligar a TV. A posição aqui não vai ajudar muito. Talvez eu vou ter que tirar esse sensor do lugar para conseguir conectar ele. Vou ter que tirar esse conector do lugar. Vamos lá. Eu não quero que a venda fique aqui. Pronto, tirei. Agora sim, agora eu vou ligar aqui. Acendeu o LED standby vermelho, né? Acendeu. E vou apertar aqui para ligar a TV. Vamos ver se vai acender. É, não está acendendo. Acendeu. Tá aí, ó, acendendo normalmente. O que eu vou fazer? Eu vou desligar aqui, galera, o cabo de energia. Eu vou medir para ver se a voltagem das barras de LED estão normais. Por quê? Porque quando você de repente dá a TV e está jogando uma sobrecarga depois de um tempo, né? Aqui nas barras de LED, pode regular a placa-fonte no tempo. Vamos lá. Se tiver um ponto aqui de medição. Vou ver quantos LEDs tem. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 31, galera, eu ainda não sei qual é a voltagem desses LEDs aqui. Eu não fiz o teste antes, mas vou tentar descobrir aqui agora. Não considere muito esse teste que eu estou fazendo, porque certo seria ter visto qual é a voltagem. Mas caso eu não consiga mostrar para vocês aqui no vídeo, eu vou botar na descrição do vídeo. Depois eu vou confirmar com calma. Vou mostrar para vocês qual é a voltagem que tem que ter. Vamos lá, vou ligar aqui.
Vamos ver primeiro a voltagem que vai dar aqui no multímetro. Deixa eu botar o multímetro aqui. Acabou soltando aqui. Pontinha do multímetro. Deixa eu ver se deu contato. Pode pegar ali no multímetro. Dá pra esbarrar na... Ó, 38, galera. Foi o pico máximo, 36. Pelo que eu pesquisei, essa barra ela trabalha com 36 volts. Ó, tá dando um pico máximo ali de 42. Eu depois vou confirmar se é 36 mesmo, galera. Porque geralmente cada LED dá 3 volts, só que dessa aqui é diferente, é dando um LED. Depois eu vou ver qual é a voltagem e vou botar na descrição do vídeo. Ah, basicamente o que eu tô mostrando pra vocês aqui no intuito é a troca da barra. Se tiver que fazer uma regulagem depois, a regulagem é feita na placa. Aqui a gente notou, pelo menos, que a gente está registrando aqui, ó, 42 volts, que é o pico máximo que está dando de voltagem nas barras de LED. Aqui a gente já fez a verificação, a gente já pode fechar a TV e a regulagem, se for necessário, a gente pode fazer depois. O importante já está acendendo. Agora eu vou fazer o que, galera? Eu vou dar um jato de ar no painel. Eu tenho aqui um aspirador de pó. E ele também tem a parte de saída de dentro. Um jato de ar bem forte aqui. Umas cavidadezinhas aqui, galera. Tem que encaixar nessas cavidadezinhas aqui, ó. Encaixou, encaixou. Eu gosto de fazer, eu gosto de pegar, dar uma tripidadazinha aqui na TV pra ela ir pro lugar. Conferir também se tá. Se a película mais grossa também tá na posição. Agora eu vou ligar e ver se vai ficar um branco bem uniforme aqui. Um branco uniforme. Vamos desligar. Aqui, galera, ficou um branco um pouquinho mais forte, mas não se preocupe com isso, porque a moldura aqui ela é mais grossa, então ela vai pegar esse foco de luz mais forte aqui, ela vai tapar. Vou desligar aqui. O LED está na posição certinho, estou só conferindo para ver se esse foco de luz aqui é normal. Só vai saber mais à frente mesmo. Vou terminar de montar. Eu vim montando, pessoal, a parte da tela, a parte do painel, né? Tem que estar dentro, senão pode entrar sujeira ali. E tem que abrir a TV de novo. Só para remover essa sujeira, senão vai ficar cisco por trás da imagem. Para mim, isso incomoda muito. Para vocês desmontarem, pessoal, grava aonde fica as borrachinhas. Aqui eu já, em prática, nem preciso de tanto memorizar isso. Aqui é a parte de cima mesmo, só que tem que procurar aqui a posição correta.
motivo tava. Só que esse motor tá voltando no sentido errado. Se perceber que não tá encaixando, pessoal, vai testando, vai girando ela até ver a forma que encaixa. Geralmente se coloca a parte de cima, a parte de baixo do meio, depois as laterais. As laterais, vai ter uma linguetazinha que vai pegar em cima das de baixo e das de cima. Cada detalhe nessa parte aqui é importante, porque senão a TV não fecha direito. Pode também ficar uma brecha também para entrar sujeira. Até mesmo também, dependendo, se for uma coisa mais absurda, pode quebrar até a tela na hora de botar a moldura. Bom, fazer mais uma, ligar aqui mais uma vez para testar. Tudo certo. Agora eu vou fazer o seguinte. Agora eu vou dar mais um jato de ar para sair a sujeira. Não tem necessidade, mas eu gosto de fazer isso para ficar bem limpa na hora de montar. Vou lá pegar o ar agora, do mesmo procedimento que eu fiz antes. Vou fazer para pegar aqui, para não fora. Coloquei a ventosa, aqui de 4 dedos. E também levantei. Verificar aqui, pessoal, aqui a tela está limpa, aparentemente está limpa. Eu vou agora, pessoal, com bastante cuidado, eu trabalho com calma, paciência, posicionar a tela aqui nas extremidades da borracha, encaixei no quadro, pessoal, aqui ó, nessa lateral. Eu venho acertando e repousando ela no restante. Nota aqui, tem que ter cuidado com essa régua aqui sempre, ó, pra não torcer ela. Eu vou posicionar ela aqui, pra arriar a tela com segurança sem forçar ela. Aqui tá um pouquinho trepado. Eu vou pegar a ventosa aqui, ó. Vou dar uma arrastadinha. Pronto, encaixou no quadro. Confere bem, galera. Essa parte aqui é a parte que tem que ter bastante atenção. Sempre conferir bem. Ter certeza que encaixou bem a tela no lugar. Essa fita aqui vai ter que passar ela para posição. Essa aqui também. Tudo na posição. Bom, eu costumo fazer uma limpeza de contato nesses cabos aqui antes de encaixar. Mas para mostrar para vocês, para a gente fazer um teste rápido aqui, eu vou encaixar esse cabo. Lembrando que pega aqui um foco melhor. É, pode ser até um pouquinho mais de baixo, aqui assim, ó. Isso. Aqui, ó, tem uma linha, tá vendo? Essa linha aqui, ela tem que estar alinhada com o conector. Tem que estar alinhada com o conector. Então, como é que faz para encaixar esse cabo? Vocês têm que pegar o cabo aqui, ó. Ele vai entrar por baixo, ali como se fosse uma gaveta, ó. Tem duas travinhas na lateral ali, ó. Encaixou, foi até o final, ficou reta a linha. Abaixa a travinha e trava. Aqui eu vou fazer um outro agora pra vocês verem. Ó. Aqui tá bem curto. Calma aí, deixa eu vir com a mão direita, com a mão esquerda fica difícil. Senti um pouco mais de dificuldade para encaixar. Pronto, encaixou, foi até o final, arrei a travinha, foi e travou. Beleza. Agora, pessoal, eu vou ligar aqui a TV, vamos ver se vai aparecer a logo da Samsung. Se bem que aqui dá pra gente testar, ver se tá dando imagem. Lá, Smart TV, Samsung, já tá dando imagem. Ela não apresentava imagem nenhuma. Agora eu vou colocar um cabinho para gerar uma imagem do canal.
podem ver que já está gerando imagem aí. Para botar o cabinho da antena aqui, está no canal 4. Pronto, pode filmar a tela ali, por favor. Olha, está gerando imagem. Agora, pessoal, é só limpar a moldura. Aconselho vocês a observar legal, ver se não ficou nenhuma sujeira dentro da tela, né? Porque se tiver alguma sujeira dentro da tela, a hora de tirar é agora. Porque depois já teve toda a montada, pessoal. É meio chato ter que abrir tudo de novo para tirar, né? Aqui agora eu limpo a moldura. De dentro, uma pinchazinha só para tirar essa poeira que acumulou aqui. O vídeo vai ficar meio grande, pessoal, mas vocês podem estar adiantando. Vocês podem estar vendo aí só a parte que vocês têm dúvida. A gente já tem um pouco mais de experiência, já não vai ser a primeira vez que vai fazer, né? Arrumar o modulo aqui numa posição. E agora é só travar. Botou lá bem certinho na posição, pessoal. Só vem apertando sempre com cuidado. Se tiver alguma dificuldade na hora de apertar em algum ponto que vai ressaltar, não insiste. Remove ela, dá uma olhadinha para ver se. No espaço anterior de vocês deixaram alguma coisa fora de posição, lá encaixada, porque se vocês insistirem aqui, pode acabar quebrando a tela, se tiver alguma coisa errada. Isso aqui já é uma experiência que eu tenho com o tempo. Bom, tá aí. Agora só faltou praticamente, pessoal, colocar a tampa. Como já está fechada, aqui agora é só virar do lado contrário e colocar a tampa aqui. Eu mostrei a vocês como é que faz logo no início, né? Como tirar a tampa e colocar. É só posicionar a tampa e travar igual eu fiz com a moldura. Vocês puderem estar curtindo aí o vídeo, se inscrevendo no canal para dar uma ajuda, eu agradeço. Então fica mais uma dica para vocês. Bom, pessoal, decidi que trazer mais uma consideração final para vocês. Eu já fiz aqui o cálculo das barras de LED, é o seguinte, são 45 volts, são 3 volts cada LED desse, né? Cada LED acende com 3 volts, tem 31. Ah, galera, tem 31. As contas não fecham, né? Mas aqui é uma ligação paralela, os dois primeiros LEDs contam como uma voltagem só. Então, no caso aqui vai ser 3 volts para acender esses dois LEDs que estão ligados em paralelo. E depois aqui começa a contar mais a quantidade de LED, por exemplo. Esse um par de LED conta, conta como 3 volts, né? Cada LED posterior até metade da barra vai contar com mais 3 volts. Então vamos lá. Aqui são 2 LEDs, conta como 1. Aqui 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Chegou aqui, galera, aqui é metade da barra. Aqui, se for reparar, a trilha já é separada dessa daqui, ó. Porque o positivo vem aqui, passa por esse LED. E é separado essa trilha fininha aqui debaixo dessa trilha aqui, ó. Não é a mesma trilha. Essa daqui vai lá pro retorno do último LED. Esse último LED aqui, ó. Que aí, no caso, da metade para lá, galera, vai dar, no caso, mais... Vai dar mais 15 LEDs. Então, 15 vezes 3, 45. Então a TV, galera, tá show de bola, porque lembra que ela tava marcando 42 volts o máximo? Tá com uma folgazinha de 3 volts, né? Como se fosse uma folgazinha de um LED. Isso, galera, é o ideal, entendeu? Então ela suporta até 45 volts e tá trabalhando com 42 o máximo. Isso tá show de bola, não precisa fazer regulagem nenhuma na placa-fonte. Toda TV que a gente troca LED ou barramento de LED, a gente tem que fazer essa verificação, senão não vai adiantar, vai queimar de novo com pouco tempo, tá? Aí cada TV é um esquema diferente. Essa aqui, por exemplo, provavelmente seria a regulagem num desses resistores aqui, ó. Teria que ver. Às vezes é nos componentes SMD atrás da placa. Nesse caso aqui não vai precisar. Então, se a sua TV marcou 42 volts
DC, né? Voltagem contínua. Tá show de bola. Aqui eu já nipei ela toda. Já passei os cabos aqui, eu já prendi tudo bonitinho. Já botei a fita aqui, ó. Porque a fita que eu tirei é essa fita aqui, ó. Ela não cola mais, ela perde a cola. Essa fita aqui, depois que tira, não dá pra colar de novo. Então aí, botei a fita de alumínio pra prender. Tudo preso direitinho, limpei a TV toda, tirei toda a poeira. Limpei a tampa também, galera. A tampa tá limpinha. E agora é só encaixar a tampa. Vamos lá, encaixou a tampa. Botou na posição certinha aí. Lembre-se sempre de conferir se todos os conectores estão conectados lá dentro. E agora, pessoal, olha só que dificuldade agora, ó. Só vem apertando, ó. Só vem apertando que ela vai travando, galera. Aí, ó, tudo travadinho no lugar. Pronto, agora eu vou dar um pause aqui no vídeo e vou mostrar pra vocês ela montada funcionando. Tá aí, pessoal, TV funcionando. Perfeita. Já limpei a tela também. Sempre limpe a tela da TV, aproveitar que fez a manutenção, né? Pra ficar com a imagem melhor. No caso, pra quem trabalha nesse ramo, pro cliente também ficar mais satisfeito, né? Tá aí, ó. Serviço completo, TV consertada, barrinha nova. TV limpa, pronta para ser entregue. Dinheiro na mão, cliente satisfeito. Então fica aí. Essa interferência que deu aí foi por causa do sinal aqui, galera. Que eu boto só um cabinho só para pegar o sinal. Que aqui não tem necessidade de botar antena. Isso aí é a interferência da antena. Vou botar aqui, ó. Costumo botar o 9, que o 9 pega melhor. Aí, ó. Aí, ó, o sinal. Deixa eu mexer no cabo aqui. Tá aí, ó. Perfeito. Essa interferênciazinha também descendo aí é efeito da câmera, né? Com a câmera não tem o frames bom, né? Pra pegar a imagem da TV. Tá aí, ó. Perfeito. Então fica a dica pra vocês aí. Espero que tenha ajudado. Mais uma vez peço aí a ajuda de vocês com uma curtidazinha no vídeo. Se inscrever no meu canal, se puder também compartilhar, pra estar me ajudando aí também a trazer mais conteúdo pra vocês. Valeu, galera, tamo junto.